Escrito Vanglorioso, dá like antes do vídeo carregar. Seja vanglorioso você também, desça aqui embaixo e deixe já o seu joinha. Se for novo no canal, inscreva-se e ative as notificações no sininho aqui embaixo para não perder nenhuma novidade. If there's no law around here, it'll have to be me.